Aí esse CBzão é só pra galera que bota pressão, é só pros ninja. Os cururu fica de fora. Um beijo pros cururu. Ai, como eu sofro. Alô, nosso amigo Xaropinho aí, a rapaziada aí, o Picolé. Galera da Cult aí, galera da Elite aí. É nada, que o Picolé já voou fora. Wagner só toca as melhores.